o decreto de Donald Trump está no topo da atualidade. Junta-se agora em direto via Skype a partir da Guiné. É o responsável pela plataforma de apoio aos refugiados, Rui Marcos, muito boa noite. Esta decisão de Donald Trump, que efeitos deverá ter nos países abrangidos? Eu creio que esta decisão do presidente americano é de todas as que tomou nestes dias de mandato a que é mais grave e que poderá ter um impacto mais perigoso no mundo. Por um lado, no que diz respeito aos refugiados, porque quebra uma regra fundamental de respeito pelos direitos humanos, do acolhimento de refugiados sem distinção de nacionalidade, de credo ou de origem étnica. Esse é o princípio civilizacional do acolhimento dos refugiados. Quando um país acolhe refugiados, não escolhe a sua nacionalidade, nem a sua crença religiosa ou qualquer outra característica. Acolhe pessoas que fogem da guerra e de circunstâncias muito difíceis. Ao quebrar este princípio, viola uma regra fundamental de direitos humanos, mas, sobretudo, e ligando com a segunda parte da decisão, traz para cima da mesa o maior perigo do nosso tempo, que é um verdadeiro choque de civilizações. Ao sinalizar e proibir a entrada por via da nacionalidade associada à religião de 7 países, o que o presidente americano está a fazer é incendiar o mundo. E fala a partir de um ponto, de um sítio onde me encontro em missão, nesta altura, Guiné-Bissau, onde convivem muçulmanos, cristãos e animistas pacificamente. Mas o impacto destas decisões no mundo são gravíssimas. E sublinha a incoerência do presidente americano, por exemplo, quando escolhe as nacionalidades, para se perceber o quão incoerente e injusta é esta decisão e totalmente inaceitável de proibir a entrada em função de uma dada nacionalidade. Fala de terrorismo islâmico e associa a estas nacionalidades. Curiosamente, não está entre estas nacionalidades a Arábia Saudita, país de origem daqueles que provocaram o maior atentado nos Estados Unidos às torres. Pergunta-se, por que será? É evidente que esta é mais uma iniciativa que tem este caráter profundamente populista, demagógico, mas muito perigosa. O que se está a fazer, que o presidente dos Estados Unidos está nessa altura a fazer, é incendiar o mundo num verdadeiro choque de civilizações. Porque nenhum muçulmano, nenhum iraquiano, por exemplo, iraquianos que eu conheço, que trabalharam e correm hoje risco de vida porque trabalharam para empresas americanas, que trabalharam para o exército americano, que colocaram a sua vida e a sua família em risco por terem trabalhado para estes países, concretamente para os Estados Unidos, como é que hoje se veem proibidos de serem acolhidos neste país só por causa da sua nacionalidade ou por causa da sua suposta religião? Isto é gravíssimo, quer dizer, um dos momentos históricos mais graves do tempo contemporâneo que vivemos e pode ter consequências mundiais gravíssimas, porque pela primeira vez há um líder ocidental que formaliza desta forma o choque de civilizações, culpando todos os muçulmanos como se fossem terroristas islâmicos jihadistas. Isso é profundamente injusto. É bom lembrar aos nossos telespectadores que o maior número de vítimas de atentados terroristas jihadistas são muçulmanos. São muçulmanos que morrem vítimas das bombas no Iraque, vítimas dos ataques na Síria, vítimas de bombas e ataques no Afeganistão. São muçulmanos aqueles que morrem às mãos do terrorismo. Esta medida é injusta, é demagógica, é populista, mas o pior de tudo é que é muito perigosa para o mundo. E, por outro lado, Rui Marcos, será que já sabemos que os Estados Unidos não recebiam, de facto, uma quantidade de migrantes, nem de perto nem de longe, parecida com aquela que a Europa recebeu. Agora as portas ficam ainda mais fechadas. Esta medida lança, de alguma maneira, mais pressão migratória sobre a Europa? Não creio que esse seja o problema essencial. É evidente que os Estados Unidos estão muito aquém nesta crise concreta, mas no quadro geral do acolhimento de refugiados no mundo, a sua história, e particularmente dos últimos anos, é uma história positiva de acolhimento de refugiados. É verdade que não fizeram o esforço que a Europa fez nestes últimos anos de acolhimento de muita gente que chegou à Europa. Basta ver que os Estados Unidos tinham uma previsão de acolhimento de cerca de 100 mil pessoas, enquanto a Europa acolheu só no ano passado 1 milhão de pessoas. Mas o que me preocupa honestamente mais neste momento não é só a quebra deste princípio fundamental de respeito pelos direitos humanos, de respeito pela Convenção de Genebra e pelo acolhimento de refugiados. Preocupa-me ainda mais
o que aqui se abriu, verdadeiramente uma caixa de Pandora, do choque das civilizações. Hoje escrevi num post em que dizia, seguramente, na sede do Daesh, no seu quartel-general, hoje foi um dia de festa, porque finalmente conseguiram aquilo que sempre pretenderam. A única coisa que os terroristas querem é criar umas circunstâncias que permitam uma narrativa do choque entre os ocidentais. Perdemos a ligação, obviamente, com o Rui Marques, mesmo assim, foi uma conversa que ainda foi razoavelmente longa, deu para perceber precisamente a posição que tem, e ele está em direto a partir de Bissau, onde as ligações de internet não são as melhores. Rui, julgo que já está de novo em ligação connosco, pedi-lhe que concluísse o raciocínio. Só esta noção e a última mensagem que gostava de deixar. Os tempos que vivemos são muito, muito difíceis. Podemos estar a abrir capítulos que não conhecíamos na história da humanidade recente. E por isso, creio que é fundamental todos os cidadãos do mundo, seja na Europa, seja na América do Norte, seja em qualquer ponto do mundo, contrariarem esta ideia do choque de civilizações. Precisamos de trabalhar para a paz, para o diálogo entre diferentes civilizações, porque os terroristas são tão inimigos dos muçulmanos quanto dos ocidentais. Os terroristas não têm religião, são pura e simplesmente um processo violento de conquista do poder, de luta por um ideal, e têm conseguido, ao longo deste tempo, alguma atenção mediática, mas nunca tinham conseguido o que hoje conseguiram, que um líder ocidental declarasse os muçulmanos como inimigos. Rui Marques, muito obrigado pela sua visão e análise em relação a esta decisão de Donald Trump. Muito boa noite.